estar trazendo para vocês um vídeo, um novo vídeo, uma verdade desse jogo aqui. Vou pegar aqui. Vamos nessa. Que noite escura. O Batman está ali. Eu prefiro assim. Devagarzinho. É modo devagarzinho, viu? Deixa eu ver. Cara, você é muito ruim, viu? Usando esses negócios. Picareta. Pode ser? Yeah, so apparently there's something in that cake and he used it to escape. And then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this. Please, shut up. Oh, I was just trying to have a conversation. Você é bomba mesmo. Eu queria usar bomba. I was just trying to. Morre. I gotta warn someone. Morre. Morreu. Pokémon que buga tudo. Não! Não! Dessa vez... Oh, que massa! Morre! O cara tem uma armadura invisível. Coitado do museu. Que massa. Sir, you might want to come look at this. I'm getting chaos readings at 10.6. It's coming from the museum. Meu Deus, é uma guerra. My God. Não sei. It's over 9. Eu acho que eu tenho que matar esses caras. Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal. Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation. Who's watching TV? Get back to work. O cara que tá com óculos escuros. Agora não sei. Eu satélite. Tô usando aqui, ó. Então vai ser isso. Eu não sei o que é. Foi pela saída ou foi pelo outro lado?
love this video.